Bom dia! É aqui a Dona Vera, seu tchão? Ah, então acertei! Eu tava com medo de entrar e ter cachorro bravo. Eu cheguei muito cedo, né, Dona Vera? É que eu achei que fosse mais longe, aí eu calculei mal. Seja bem-vindo. Oh, muito obrigado! Bom dia! Bom dia. Muito prazer, Muito viu? prazer, Vera. Eu acho que eu assisti seu marido, o Giovanni me mandou um videozinho dele e eu falei, nossa, preciso conhecer esse homem. Ainda mais que ele tá me convidando para ir, né? Ah, faz tempo que tá falando pra mim. É. Eu que tinha tanta vontade de conhecer Chico Abelha, mas não sei se eu vou chegar a conhecer, não, Aí viu? o Giovanni veio morar aqui perto e já facilitou para Já nós, né? facilitou. Vou agradecer para ele, então. E ele tá com os probleminhas de saúde? Quem, o seu tchão? É. Ah, o Giovanni não falou nada. Daí ele. O ano passado teve internado tudo e agora. Agora que o médico liberou ele pra trabalhar. Ficou um ano e meio sem trabalhar. Ah, Agora tá. que o médico liberou ele pra trabalhar. Então ele tá Tá querendo contente? aproveitar um pouco do serviço. Trabalhar. Tá bom. Que vocês fazem aqui? Vocês mexem com gado? Ah, nós dois somos aposentados. Sei. Eu cuido de neta. Você cuida de neta, mas e ele? Ele mexe, tá mexendo cerca, faz um Ah. servicinho, cuida do terreno. Ele tá pra roça agora? Ele Sim? tá Tá... aqui em casa, Aí tá aí, tá tá lá bom. Então vamos esperando o senhor. entrar aí. A senhora quer ir comigo no carro ou não? Ah, eu vou a pé. Vai a pé, tá bom. É ele que vem vindo lá, não? É. Então tá bom. Eu paro lá perto da casa? Pode parar perto da Tá casa. joia. Bom dia, seu tchau. Bom dia. É as netas, elas? É as netas. Mas elas estão muito bonitas. Fala Bom pra dia. mim, obrigado, Sofia. Como que você Obrigada. chama? Sofia. Eu sou o Chico Abelha, bom dia. E você, linda? Maria. Bom dia, Maria. seu Maria. Vocês andam todo dia assim bonita ou é só hoje que vai filmar? Fala a verdade. Todo dia, Todo dia? até na cidade. Oh, que chique, viu? Bom dia, seu Bom tchau. dia. Muito prazer, viu? Igualmente, eu Muito também. obrigado por ter convidado eu aqui. Isso. Eu também fico feliz de receber o senhor aqui. Que bom, porque É. quando o Giovanni mandou para mim o Então. videozinho, eu falei, ah, eu preciso Então, conhecer. o Giovanni que sempre falava para mim, falava assim, ah, mas eu gosto tanto de conversar com o senhor, nossa vida. Aí eu falei, ô, Giovanni, eu fico muito feliz, né? Sempre falar para mim. Que É o legal. Mar Justo, vinha Ele falar quer para mim. tirar Olha, foto. olha, aí ele quer aparecer É, também. aí eu falei para ele, falei assim, a gente fica feliz quando a pessoa conhece a Gosta gente e da sente bem, gente, na né? verdade. Eu tinha um problema de saúde, tive lá em Itajubá, lá fazendo tratamento lá. Que o senhor teve de saúde? Seu esposo estava Ah, falando. deu aquele, como é que chama, aquele Covid em mim. Ah, foi um É, eu Covid? achava que era uma brincadeira e aquela quase me matou, eu. Ah. Quase matou. É, foi mais ou menos assim, 30 dias, na minha esposa Você viu que desapareceu. legal, filho? Sei, olha. Desapareceu. E em mim ficou aquela sequela. Sei. E daí deu problema Daí que não juntou água no pulmão, daí deu problema sei. no Deu sequela, coração. né? Isso. E daí no fim acabei tendo que fazer até um cateterismo. Sei. Mas o doutor não contou nada. Tinha que fazer um cateterismo, isso aí era só o começo. E Nossa. daí tinha que colocar aquele aparelhinho no meu coração. O marca-passo? É, aí cortou aqui e soltou. É, foi com uma molinha que vai lá, no, que Sei. é para ver ficar aberto, para manter. Ah, meia fica. Ah, é Falei, o estente, eu acho que é isso, deve ser. eu esqueci como é que é o nome É do um negócio aparelho. para manter a É, veia isso. aberta, né? Aí eu falei, meu Deus do céu, eu não vou nada. Eu não vou nada. Eu fui nascido e criado no meio do mato, sabe? O senhor nasceu aqui? Não, eu nasci ali perto do Recoco ali. Meu avô, minha família ali. Recoco. Aonde que é isso? Ó, Recoco ele fica entre meio Consolação e Ah, Córrego do Bom Jesus. tá, mais para dentro. Tá ali perto da Embratel ali. Sei. Lugar que fui criado lá. Não tinha caminho, não tinha nada, era trilha, arca Era nem índio trilha. lá. Pra nem vir pro paraíso, nem gastava o dia inteiro a cavalo. A É, cavalo o dia cavalo. É, inteiro. aí depois que foi melhorando os caminhos, daí saía de manhã cedo lá, saía de madrugada, chegava de noite em casa lá. Você tem quantos anos, E eu já Tião? tô com 67 anos. 67, regula 67, comigo, eu tô com 66. e eu vou inteirar, tô pertinho dos 70. Ah. Mas daí eu não queria mexer com nada, com saúde, sabe? Só E nunca tinha tido problema de nunca tive saúde? problema. Aí Nada. chegou lá em Itajubá lá, perguntou de minha impressão, falei, não sei, Não sabe não porque nunca sei. mediu. Aí falou assim, ó, então o senhor vai ter que ficar aqui 3 dias para ele dar uma avaliada, para ver o que é isso. Nossa.
Aí fiquei lá, daí falou as outras partes minhas, tava tudo bom, o problema é eu tava no coração e o pulmão que deu de inchar. Cuidado, Maria, que só ia dar cabeçada no ser. É, pra ele não é, nada, mas... Ele deu de inchar o coração. Aí, e o pulmão também começou a juntar água nele, aí tive que ir lá internado. Você ficou internado lá. Meu Deus do céu. Pra quem é acostumado a ficar com na beira do livre, mato, né? Ficar dentro do... Mas do e agora, hoje? Como que o senhor tá? Ah, tô bom. O médico liberou tudo? Fiquei lá fiquei lá uma semana lá. Nossa, me deu um desespero de mim. Falei, todo de manhã cedo ia lá atender eu. Falei, meu Deus do céu, mas se eu ficar aqui eu vou morrer logo. Aí o doutor falou, não, se eu ficar aqui, eu vou morrer lá, a impressão que eu tenho também. Aí pegou, daí liberou, e eu falei assim, olha, outras partes do senhor, o senhor vai embora, faz o repouso certinho. Uma semana, o senhor fica dentro de casa, e repouso mesmo. Você fica? Falei, fico. Aí o doutor Arlindo, o sogro de Giovanni, ele veio aqui visitar eu, foi lá no quarto, lá, eu cobertinho lá. Ele falou, qualquer coisa que quiser, ir lá para o hospital de São Paulo, onde eu trabalho, não vai pagar nada. Eu falei, ah, doutor, mas... tá dando certo aqui, fica aqui, né? Meu avô sempre falava que as coisas tá dando certo, não mexe não. Não mexe não, mexe, não. Pode crer. Aí fiquei aqui, daí depois marcou mais 30 dias, voltei de novo em Itajubá lá, fez outra avaliação lá, daí foi aonde que fez o cateterismo, fez o cateterismo e daí depois passou mais 30 dias, retornei, coloquei a molinha de novo, outra vez. Aí ele falou assim, olha, do pescoço para baixo, o senhor tá 98%. O senhor nasceu, foi criado no serviço. O senhor não tem natureza, fica quieto. O senhor pode continuar a trabalhar, vamos? Aí ele vem. Ele tem mania, vem encostando e quer bater a cabeça. Mas ele é muito manso, né? Ah, nossa, ontem estava nós três sentados em cima dele e ele deitado. Ele deitado. Aí ele peguei e falou, do pescoço para baixo, o senhor está 98%, pode continuar a trabalhar. Voltei e falou, só não faz o curso, o senhor não tem necessidade. Fazer o quê? A loucura? De trabalhar. Mas o senhor não faz loucura, o senhor trabalha devagar, trabalha um pouco, vai embora, não preocupa com serviço, não preocupa com nada. Aí peguei e vim embora. Aí depois passou mais 30 dias, ele pediu para mim passar de novo. Voltei lá avaliar, de novo. Né? E eu não queria ir, mas os dois meninos meus falaram, pai. Vai. Um ficou ali encostado no carro, passando na mão assim, no rosto, e estava preocupado. Falei, eu vou. A minha avó falou que por causa do santo beija as pedras, né? Eu vou lá. Aí fui lá, daí falou que para baixo estava 98%. Ele falou, agora eu quero ver daqui para cima. Agora eu vou pedir uma ultrassom daqui para cima. Falei, meu Deus do céu. Falei, doutor, mas se vai, só vai cortar alguma coisa, alguma vez. Não, não vai mexer, não. É só fazer uma ultrassom. Avaliação, né? Aí fez ultrassom aqui, tô esperando o resultado para ver. Ah, vai estar 100%. Mas eu desço lá embaixo, lá, depois que eu tiro um leite para me tomar, desço lá embaixo, lá, trabalho lá, venho embora meio. Só tira um leitinho? Tiro leite só para despesa, gasto, só para tomar. Eu tirei leite mais de 20 anos, mas depois que eu aposentei, eu tirava leite aqui, 100 litros de leite. Aqui o senhor tirava 100 litros? 7 horas da manhã, já estava pronto. Onde que era o mangueiro? Era ali, naquele sinal lá. Ah, era ali, aqui nesse pedacinho. Onde que tá lá? Aí desmanchei o curral, levei para lá. Aí parei de tirar leite e levei o curral para lá. Vamos para lá. Mas e as netas moram com vocês aqui? Não, não moram. A dona Vera falou que cuida de neta agora? Ah, fica direto. Ah, fica direto. Agora essa aqui tá na escola, então não pode ficar direto. Não pode ficar direto. Ontem ela estava meio doentinha, ontem ela não trabalhou. Gosta muito de andar a cavalo, sabe? E vocês querem morar na roça? As duas? Ficar na roça. Essa é sua irmã? Minha irmã. Um dia eu falei na cidade, lá não tem nenhuma vista para ver bonita. Aqui é lindo, né? Ai, que lugar gostoso. Ela falou que ela gosta de ver as coisas da natureza aqui lá. Ela não... Aqui é maravilhoso. Não vê nada. Quanto que tem de terra aqui, seu Tião? Aqui são 13 hectares. 13 hectares. E às vezes, por exemplo, né, conversa, e daí depois o senhor chega a hora, o senhor vai embora, eu acabo esquecendo. Aqui a gente tá vendendo, certo? Ah, então pode anunciar. Pode. Se por acaso o senhor tem bastante conhecimento... Não, na verdade as pessoas vão entrar em contato com o senhor e conversa aí. Certo. O senhor vai deixar o número de telefone? Daí a Vera deixa o número. Tá. Ali, olha. Ali a divisa, pega aquela cerca lá assim, desce, vai lá naqueles bambuzeirão. Sei, ali aí embaixo. Aí essa grota de mata aí, rio, sabe? É a divisa. E tem cerca por lá de lá. Ah, tem cerca por lá de lá. Tem lugar que tem cerca por lá de lá. Tem umas quedas de água bonito no rio, assim, tipo cachoeira, vamos sabe? Mostrar. Tipo cachoeira. O Giovanni andou aqui, ele calinha, né?
fizeram um vídeo. Onde que é a casa aqui deles, o Giovanni Calini? É pra cima ali. Pra cima, né? E onde tá aquelas pedras lá. Bem, tá depois das pedras. Depois das pedras, pra cima lá. Ah, tá. Isso. Certo. Aqui, o senhor sabe o que, que eu penso aqui em vender aqui, que nem eu falei pra Vera. Por que o senhor quer vender? Me conte. Nós dois somos aposentados. Ah. A saúde dela não é boa, sabe? Não. Não é boa. E toma um punhado de remédio. Agora a minha, graças a Deus, tá tudo bem. A passada esse episódio, tá então, bom. Então, mas ela precisa... Vamos ver o que, que a Natinha quer. A vaca, amor. A vaca, ela vem vindo lá. É, a vaca vem vindo lá. Ontem ela tava com febre. Ontem. Aí, eu falei pra ela, os dois meninos meus, dois filhos maravilhosos que eu tenho. Eles não gostam de roça? Não, é uma benção de Deus, os dois filhos meus. Do jeito que eu pedi pra Deus. Não tem visto de nada. Trabalha, inteligente, estudioso pra caramba. Mas onde que eles moram? Moram no Paraíso. Paraíso, trabalha lá. E trabalha lá. Aí... Falei pra ela, nem vende aqui, eles têm vontade de fazer uma faculdade, sabe? Ah. Já no estudo que estudar, certo? Mas eles, então, que idade que eles têm? São mais velhos já, né? Já, um com 30 anos. Uhum. 30. E o outro é mais novo. Então, um formou em tech segurança e o outro formou em eletromecânico, certo? Então eles não querem mexer com isso. Então eles querem fazer uma faculdade nesse estudo que eles já começaram, sabe? Uhum. Fica caro. Eu não falei nada pra eles que eu vou pagar, né? Só que se eu pagar pra um, tem que pagar pra outro. Né? Aí eu falei pra ver, né? Vende aqui. E paga a faculdade. Tem que achar também uma pessoa que dá valor, não é verdade? Ah, com que aqui certeza, não é herança, não é nada. É tudo suor nosso. Uhum. Tudo suor nosso. É, tá tudo cercadinho. É, tudo cercadinho. A escritura tá certa. Escritura, documentamento, tá tudo certo, registrado. Mano. Cercaiado, tudo novo. 5 fios de arame. Uhum. Molhão 5 fios de arame? É, lá absorvendo. De 2 em 2 metros, um molhão. Uhum. E... Então, daí eu falei para ela, né, achando uma pessoa que dê valor aqui, o que acontece? Né, vende, aí nem vê o ano que vem. Vai fazer a faculdade mesmo? Vai. Aí nem pega, então vê quanto fica, paga a faculdade para os dois. Porque o estudo, meu avô sempre falava que estudo não tem idade para estudar. Mas quanto mais novo ele estudar, melhor é que ele aproveita. Escuta, o seu tio mãe, eles querem fazer a faculdade. Então, eles manifestaram o desejo. Ah, já tinha vontade já há tempo. Só não fizeram, mas, porque não eles pagam aluguel. Mas pergunta direitinho se eles querem, porque eles podem ter mudado de ideia, certo, né? Mas daí, se a causa de eu vender aqui, eu tenho uma outra propriedade embaixo aqui na beira da rodovia. Tá entrando lá? Não pode entrar? Você quer afastar lá? Vamos tirar eles, vamos tirar. Aqui é... Toca aí. Toca aqui. Não, vamos nós lá, vamos. Aí, é porque ele vai entrar pra dentro, será? Aí daí depois, aí eu vou construir embaixo ali perto da rodovia, qualquer coisa, eu caveira sozinho, sentir mal de noite, chamo o táxi ali, pode estar chovendo. Ah, porque vocês não têm carro? Eu tive carro, mas deu um problema uma vez em mim, de nervoso, sabe? Aí o senhor desistiu de dirigir. E daí os dois meninos meus também já completou 18 anos, tiraram o carro. Eles que levaram vocês. Eles que carregam nós, pra tá onde nem quiser, nós vai. Aham. Uhum. E o carro, eu penso assim, e eu nunca tive esse dom também pra cá, sabe? Porque o lugar que fui nascido e criado foi no lombo de cavalo. É, o senhor tem cavalo aí? Tem. Ah, e o senhor monta de vez em quando? Ah, tem muito. Tem dois. E vocês andam também? Sim. A Paloma é minha, mas só que vai vender, ela teve um bebezinho, então a gente só vai ficar com a princesa. Com a princesa. Porque a Paloma deu um surto no bebê dela. E você monta também, Sofia? Monta? Que legal. A Maria monta também, né, Maria? Tem duas. É. Quantos anos? Quantos anos você tem, filho? Quatro. Dois? Dois anos. É, Amiga, essa menina desse tamanho tem dois anos. Ela, jura? Ela mostrando. Ela. Você tem 2 anos? Mas você é muito grande, gente. Eu vou fazer 6. Vai fazer 6. É, você já tem cara de 7 também. Mas daí que eu tava falando, senhor, daí a gente vende, até falei pro Giovanni, a gente vende aqui, se achar uma pessoa que dê valor. Você não quer falar valor, porque depois... Então, esse Mar Justo mesmo, que tem imobiliário, teve 3 imobiliários. Ah, já ouvi falar desse Mar Justo já. Eles vieram aqui, fizeram uma avaliação aqui, eles avaliaram aqui em 1,5 milhão. 1,5 milhão. 1,5 milhão. Não, porque tem muita coisa bonita da natureza. Tem. Então o Mar Justo falou assim, aqui tem que acertar uma pessoa que queira comprar assim para lazer. Isso. Por causa das coisas bonitas mas, da assim, natureza. Mas assim, 90% é pasto aqui. Ah, 90%. Ah, eu acho que o homem do paraíso fez a conta, esse que 13 hectares vai dar assim qualquer meio. É. Mas antes passar um pouco do que acertar, ele falou. E eu acho que deve ter uns 2 alqueires de mato. Ah, não, então tem bastante mata. É. 2 alqueires de mata? E o mato é tudo. A gente olha assim, uma tirinha, mas é grande pra caramba. Ah, ali. Mas é só na beira do riacho que tem. Acompanhando o rio. Acompanhando o rio. É.
Ah, bonito. Tá, cara. Certo. Vamos mostrar a casa lá ou vou contar a história sua? A casa minha é uma casinha simples, nós não terminamos ainda, sabe? É, mas é dá pra ficar na casa, né? Opa, graças a Deus. Você quer tirar o bichinho aí, né? Vem aqui, vem. Vem, Marciano, vem. Vamos. Marciano? Pombinha. Como que ele chama? Pombinha. Ah, Pombinha. Pombinha. Mas todos os bichos seus são mansos assim, ou? Ah, eu gosto de gado manso, sabe por quê? Porque é fácil pra gente mexer com ele, né? É, então, mas... Só tem uma novia aqui que ela é fia de boi, Nelói. Ah, e a mãe dela é mansinha. Então já é a raça, né? Ah, ele é ligeiro comigo, assim, mas chegou uma pessoa estranha e desaparece. É. Até já fechou no curral pra levar pra matar, mas ela fartou o curral. Ah, fartou o curral? Fartou o curral alto pra caramba. Aí você não queria ela, então? Nem pra leite, nem pra nada. Não, é que é mais pra criar bezerro mesmo, né? Sei, é porque é Nelore, né? É, mais pra criar bezerro. E ela... E eu falei pro meu filho, pro Paulo, falei assim, olha, Paulo, eu tenho medo dessa novia criar. E às vezes, depende do lugar que criar, não tem como ir lá mexer com o bezerro dela. Porque ela vai ficar brava. É, porque os dois trabalham, sabe? E trabalham na empresa. Então, durante o dia, eles não estão aqui. Eu entendi, é. Tá certo. Aí, professor, é a casinha. É, por fora tá mais ou menos, agora por dentro... Vai ela é feita de bloco ou não? Ela é de bloco. De bloco. De bloco. Essa parte de baixo aqui é de tijolinho. Quer ver? Posso orientar. Nossa, a senhora tá limpando aí, nós vai sujar já. Pode entrar. Com licença, dona Vera. É bom que não termine o serviço, né? É bom que direto, tem serviço direto. Não parte o serviço, né? Aí aqui não tá a coiseira guardada, porque daí nós ficamos doentes, né? Ah. Aí parou o serviço. Ah, aí não tem o senhor que tava rebocando? Não, o pedreiro que tava trabalhando pra mim. Aham. Aí ó, tá cheio de coiseira guardada. Tá, isso aqui é um cômodo, né? Isso, é um cômodo. Que era pra servir de quarto isso, né? Toma cuidado que você tá lá dentro, tem ratoeira, vai pisar. Tem ratoeira, né? Vai pisar no meu pé, né? Quer dizer, vai prender meu pé. Aqui também seria outro quarto, dona Vera, é isso? Aí eu pretendo fazer cozinha, não sei. Ah, cozinha? É. Ah, porque a cozinha tá pra lá, né? É. Aí fazer uma cozinha. Aí aqui a pia, né? Com essa vista assim. Aqui eu tenho vontade de fazer uma varanda aqui lá de baixo. Tá certo. A gente faz e faz o... Como é que é? A gente planeja as coisas. Planeja, né? Aí você... Olha, vocês veem que tem forro aqui, e tem laje, né? É só nessa parte que tem laje. É só nessa parte. Aí você põe um negócio aqui, outro negócio na parede, faz uma reforma. Vocês dormem aonde, Sofia e Maria? Vocês dormem aqui? A Maria dorme no berço, eu dorme na cama. Você dorme na cama. Tá certo. Aqui é o quartinho de vocês, então. Aqui é a sala. O senhor pretende forrar, não? É, vou ter que forrar, né? É, vai ter que forrar, por causa do frio, né? Isso, aqui tem... Aqui é o banheirinho. Aqui é o banheiro. Tá. E aqui é um outro quarto. Aqui é onde vocês dormem. Aqui é onde aqui é o quarto do casal, né? Isso. Tá certo. Tô terminando devagar. Ah, mas a janela dá pro outro quarto? Dá. Porque... Você não vai abrir uma ali? Né, vamos ver aqui, o jeito que faz, né? É bom, né? Ficou doente, daí... É, aí atrapalhou tudo, né? Atrapalhou. Aí nós vamos pensar em outra coisa. Curar a primeira doença, né? Ah, com certeza. É. Primeira saúde, né? Ah, ela chupa chupeta, tá? É? Ela chupa chupeta. Ah, mas ela tá na idade ainda, isso, né? Você chupa chupeta, né, Maria? Mostra pra ele chupeta. Chupa então a chupeta. Chupa Maria. Mas pera aí, isso aí é chupeta? Desse tamanho? Isso, ele é chupeta pra ele, Maria. Ah, tá. A chupeta tá enrolada no pano. É. Tá certo. A Sofia gosta de dançar um pouquinho, né? A Sofia dança um pouquinho pra ver, Sofia. Ela roda, pô. Roda, joga o cabelo pro seu chover. Vai, chacoalha o cabelo. A Maria, chacoalha. Olha, tá vendo? Vocês ficam o dia inteiro em roda do vô e da vó assim, é? É. Lá, Maria, quer dizer que é. Ô, Maria, fala uma pose ali pra roda ver. Coloca a mão no cintura lá. Olha lá, coloca a mão no cintura da Sofia, né? Maria. Ela vira pra lá, sim, vai roubando pra lá, só não aparece. Olha lá, fazendo pose. Onde vocês aprenderam isso, gente? Minha mãe que me ensina. A mãe que ensina? Olha. Ah. Vocês assistem televisão, não? Assisto, mas aqui só tem novela, não assisto, não. Aqui é só novela? Ah. Mas aí você não acha ruim? Não. Não?
Porque tem muitas outras coisas pra fazer aqui? Uhum. É, ai, que bom, então. Ô, seu Tião, mas então, a gente tava falando negócio de valor, vocês querem falar ou não querem falar? Ah, já falou, é, desculpa. É, o valor é... Você já falou, eu que não... Eu esqueci, é verdade, é. Vai dar depois, ó, que se eu quiser conhecer lá embaixo, lá, né, vai lá. Vamos passear lá embaixo? Então aqui vamos. Dentro da casa. É, daí a gente conta um pouquinho a vida sua, dona Vera. Ah, depois eu vou fazer com o óculos, né? Eu só... deixa o cachorro, o Bezerra que não deixa o carro. Tá, Maria. Como é que é? Vem recolher o carro, porque precisa tirar o carro. Ah, é? Será? Ah, porque vai quebrar o espelho, talvez. É, pode ficar... Não, riscar o carro não tem problema. É, o bicho é curioso pra caramba. Eu vou lá botar pra dentro, então. E esse rapazinho aqui, como que chama? Esse é o Bingo. Ô, Bingo. E essa aqui é a balinha. E aquela balinha? Mas por que que tá preso o Bingo, gente? Coitado. Por que que tá preso, seu Tião? É. Fica escovando lá. Mas ele não fica preso direto, não, né? É bom que daí coloque aqui. Eu vou botar pra dentro, então, porque é capaz dele quebrar o espelho, é. Eu vou lá. Dá pra ir de sapato lá, não precisa colocar bota não, né? Oi? Dá pra ir de sapato. Dá, né? Tá limpinho? Tá limpinho. Eu cuido bem, certo? Eu faço mais o que eu posso, porque eu lembro que a minha avó falava assim, ai meu filho, Deus dá as coisas pra gente de acordo que a gente cuida. Se tudo que você for, que Deus for dando oportunidade pra você for adquirindo, se você for administrando bem, Deus vê que você é um bom administrador dele. Então, ele vai abrindo você de acordo que você cuida. Com a sua possibilidade. E tem muita gente, Deus dá tudo para ele e não dá valor, acaba com tudo. Acaba com tudo, ela falou. O senhor foi criado católico? Eu fui criado católico. E nossa família ainda, é católico. Ainda sou católico. Ah, eu acho que... eu sei, família nossa é católica. Na minha família tem gente que já mudou de religião, sabe? É. Vem em casa, pediu pra mim, falou assim, olha, tá muito bom, né? Podemos ser bons amigos, mas eu acho que eu vou ficar do jeito que tá, né? E então eu sou católico, eu faço de tudo pra não errar, certo? Faço de tudo pra não errar, e eu tenho que fazer minhas orações de manhã cedo, eu não saio da cama. E às vezes a Vera vai lá e fala assim, ô, você já é tal hora, às vezes eu tenho que ir em algum lugar, eu falo, não, calma aí. Enquanto eu não terminei de fazer minhas orações. Enquanto primeira eu não oração. Faço, eu não levanto, sabe? Uhum. Levanto, peço para Deus me dar paciência para mim. Peço para Deus me guardar aí, guardar minha família, guardar meus amigos. E me proteger. Tem muita pessoa invejosa, muita pessoa enganadora, né? Que gosta. Vem tratando a gente com o maior carinho. Já encontrei muita gente assim na minha vida. Pessoa que vem, nossa, só farta carregar a gente nos braços, né? Virou as costas. É outra coisa. É outra coisa. Oh, então eu peço para Deus me proteger, eu proteger da minha família, dessas pessoas, que essas pessoas são um perigo, né? Tá é um perigo. Ô Sofia, você tava falando que você tava observando o que que foi? O que que você tava falando? Esqueceu já? Não, você e eu e eu tô de calça jeans. Ah, calça jeans. Eu reparei. Mas a calça isso. Jeans é a melhor que tem, né? Ela é forte. Ela aguenta. Ela aguenta, exatamente. É isso aí. Vamos descer lá então? Mas daí que eu tava falando, senhor, sabe? Lá embaixo do curral, eu tá? Eu procuro, e eu na idade que eu tô, não tenho mais querência com ninguém. Quando eu vejo assim que não é uma pessoa 100%, eu só falo um bom dia pra ele, ensinei pros dois filhos meus, sabe? A gente não precisa ficar demais, né? Mas passa o bom dia e vai embora. Trata não. Bem, né? Mas também não precisa larga, conviver, não, né? É conviver, porque essas pessoas, se a gente ficar muito convivendo com eles, puxa o que acontece? Baixo. Uma hora, que tem dia a gente, nossa vida, tem dia a gente parece que não está suportando mais, né? Encontrar uma pessoa desse é verdade, vai é. Dar problema, né? É verdade. Então melhor ficar melhor longe distância. Dele. Melhor ficar longe. O seu Tião aqui é muito bonito, viu? Graças a Deus. Esse lugar é muito lindo. Todo mundo que vem aqui. Não é. E ele não é montanhoso, né? Ele é meio lançantão, isso, assim, é. Né?
É muito lindo. Tem uma vista bonita, daqui enxerga o paraíso, daqui enxerga até o ar do Morro do Mujano, que eles falam. Sim. Indo para Ouro, lá em cima, no asfalto, é. Lá. De noite vê as luzes. Vê as luzes. O senhor não tá com o celular no bolso não, né? Não tô. Não, olha. Eu tenho celular, tá? E funciona? Funciona. Mas tá no seu bolso? Não. Ah, bom. Não, porque senão eu ia pedir para você desligar ele. Porque ele atrapalha às vezes. É, sim. Mas e... A minha mãe, ó, ela fica todo dia no celular até de noite. É, os adultos ficam tudo no celular, né? Aham. Uhum. Aposto você que fica também. Aposto você. Ah, eu não fico, não. Eu fico na câmera. Você vai também, Maria? Ela anda bem? Deixa a blusa aí. É o Bolinha? Ei, Bolinha, vem. Aqui, Bolinha. Ei, ei, ei. Ei, cadê a Bolinha? Você vai também? Então corre, então. Cadê a Bolinha? Então leva lá. Eu vou tirar minha blusa. Que tá muito quente. Aqui os tantinhos cedo. É. Às vezes a gente levanta de manhã cedo pra baixo assim, que nem brilho não, que é a serração que não enxerga nada. Mas hoje não tinha, né? Hoje não tinha. Esse barulho que tá fazendo ali embaixo, o que que é? Não é picadeira não, né? É picadeira, fica um trato. Ah, é picadeira? Lá naquela fazenda. Da outra fazenda, não aqui não, que não faz. Tá tratando lá. Eu sempre tirei leite mais de 20 anos, mas nunca tratei de gado, não. Tratei, ah, o senhor nunca tratou? Não, tratei um ano só, vi que não compensava. Não compensava? Ai, muito sofrido. Falei, quer saber de uma coisa? Vou tirar o leite que a vaca arrumar para mim no pasto. Se ela trazer 10 litros de leite, tá bom. Se ela amanhã ela não conseguir trazer 7, tá bom. E se ela trazer 3 litros de leite criando bezerro para mim? Sabe que também... Tá muito bom demais. Eu fazia a mesma coisa com o senhor. Tá muito bom demais. Porque tudo que deu, praticamente aquele lá foi livre. É. Agora, livre, o que, que adianta eu pôr no curso lá? É mais trabalho. Picar capim, trato caro. Por exemplo, a vaca deu 15 litros de leite, mas se eu for lá na ponta da caneta lá, 10 litros, eu tenho que pagar tudo aquilo que ela comeu. Pagar o trato, é. Não adiantou nada, só fiz movimento. Mas o senhor tratou no inverno ou tratou em qualquer... Eu tratei, estava começando meio de março. Fui de março até no final do ano. Ah, se eu botou na ponta do lápis, não valeu a pena. Não valeu a pena. Falei que vou largar a mão, botei umas vacas aqui. Eu tinha 15 vacas. Era 10 vacas direto e 5 para modo ir entrando para não fartar as 10 no curral. As 10 vacas eram na base de 100 litros e quando o tempo estava bom, o tempo ajudava a passar de 100 litros. Tirava tudo na mão ali. Tudo na mão? Tudo na mão. Eu saía de casa todo dia de manhã cedo com o escuro. Chovendo, despejando água. A velha levantava cedinho e eu precisava daquele dinheiro para mim criar meus dois filhos, né? E pagar um estudo para eles. Mas até vocês tiveram o filho tarde, né? Tivemos, é que eu casei já não era criança mais. Ah, é? Aí eu casei, eu já estava com 32 anos. 32. E a dona Vera? Ela é mais nova? Ela é mais nova, faz 4 anos. 4 anos. É. Então, aí o que aconteceu? Daí... o estudo meu, não tinha estudo, modo de entrar numa empresa. Porque a velha é família daqui e eu sou família de lá. Então, como eu fui criado lá na beira do mato, lá nós não tinha escola. Não tinha, o senhor nem chegou aí na escola? No tempo meu lá não tinha escola. Mas o senhor sabe ler e escrever alguma coisa? Escrevo o meu nome bem. Mas lê? Mas, por exemplo, se me der um caderno, uma caneta, ó, você me escreve uma carta para me encher. Não faz nada. Não consigo. Não consigo. Conheço praticamente quase todas as letras. Tenho a minha irmã, que é a mais velha, ela veio ficar no paraíso para estudar. Agora o nós lá achava que estudo nada valia nada. Nada valia. Até criado lá na beira do mato, lá na estrada vocês não tinha. São? Nós somos 3 homens e 2 mulheres. 2 mulheres. É. Tá. Aí os outros mais novos já estudou. Agora eu que era mais velho, na estrada tinha lá. Para modo o Neivinha até ali nos Martins, era assim, tripe, meio do pasto, a cavalo. Andava o carro de boi. Novo, o ganha-pão nosso era vender lenha. Meu pai mexeu com lavoura de fumo. Meu pai até tinha uma boa situação financeira, sabe? Aí depois, quando meu pai comprou um sítio aqui perto dos Coxos, que nós vamos morar para cá, chegou aqui, meu pai mexia com um negócio, comprar gado, comprar e vender. Fiz amizade com umas pessoas meio errado, certo? É. E aquelas pessoas levou meu pai para o mau caminho. Ensinou meu pai a beber, enfrentar lugares de mulherada. Meu pai se iludiu com aquele lá, desvirou a cabeça de um certo jeito, que não teve que segurou. Ah, é? Acabou com tudo. Com tudo? Com tudo. Vendeu um sítio que nós tinha no Recoco lá. Para pagar as coisas. Já estava devendo já. Nossa. Que primeiro ele fez isso.
Então o senhor começou do zero aqui? Uai, não tinha nada. Eu morei na casa dos outros. Uai. Você morou porque na casa dos outros? Porque no fim, meu pai com a minha mãe. A minha mãe separou, não aguentou. Porque ela não aguentou ele. Meu pai chegava meio build em casa, sabe? Chegava com o rosto cheio de batom, ué. Nossa! É. Meu pai nunca deu um tapa na minha mãe, sabe? Mas minha mãe falava que se meu pai tivesse dado uma chicotada nela, não sentia tanto igual a traição, tanto que ele trazia. Entendi. Ainda trazia marca de outra mulher no corpo. Nossa. É isso aí que a minha mãe sentiu. Minha mãe separou. Minha mãe tá com 96 anos, tá viva ainda. Tá viva? Meu pai já morreu. Mas sua mãe conversa, é lúcida? Ela conversa. É? Conversa, 96 anos. Mas se ela quiser anos. Dar entrevista, tá em Paraíso? Não, ela tá lá em Pouso Alegre. Ela mora com a minha irmã, caçula Alegre, lá. Mora tá. Lá, minha irmã mora lá. Aí que eu tava contando, acabou tudo de nada, minha mãe separou, os outros filhos tinham casado e eu era solteiro. O que, filho? O que ela tá chamando? A bolinha ali vem vindo. A bolinha vem vindo ali. Olha que tá rasgada aqui. Tá, depois tá nem rasgado. Compra outro, não tem problema. Mas tá na moda, ô Maria, roupa rasgada guarda na moda. Aí o senhor vê só, acabou com tudo e nada. Aí eu peguei e falei pra mãe, falei assim, olha mãe, eu morar com meu pai não vou, meu pai posso não valer nada mais pra senhora, mas pra mim ele é meu pai. Eu amo meu pai. Você conseguiu manter ainda essa relação com ele? E eu falei pra ela assim, e a senhora é minha mãe. Ela foi morar com essa irmã minha mais velha casada. E eu fui morar, eu morei na casa de irmão, não deu certo. Você tem irmão mais velho? Não, é mais novo, mas já era casado. Já era casado. Casou tudo novo. Ah, você era mais velho? Eu era o mais velho, fiquei solteiro. Uhum. É. Aí daí depois o que aconteceu? Aí peguei, fiquei, morei um pouco na casa de irmão, não dava certo. Não é que não dava certo, você sabe por quê? Porque meu cunhado queria me aproveitar. E eu, sabe? Porque eu, dei tudo a ver, eu sempre fui uma pessoa de não saber falar não pra pessoa. Sim. Às vezes eu tava cansado, falei assim, ah, vai buscar aquele pau pra mim. Às vezes eu tava morando na casa da minha irmã, então chegava de tarde, o meu cunhado falava assim pra mim assim, você é novo ainda, gente novo, não sente canseiro, pega o burro lá e busca um cargueiro grande pra mim. Isso aí. Eu tava morando lá, achava sem jeito ir. É. E assim foi indo. A Maria tá incomodada com alguma coisa, né, Maria? O que você tá querendo com o vô? Conte. O que você quer? Fale pra nós. Ela assim mesmo. É. Ela assim. Ela tá chamando. A vaca tá berrando. A Seriema tá gritando. Aí eu peguei e falei pra ela. Falei, quer saber de uma coisa? Em Paraíso tinha um homem que veio lá de Goiás. O homem veio lá de Goiás lá. Fugiu. Café de um fazendeiro lá, um homem muito rico. Menina de 14 anos, fugiu com a menina de 14 anos. É a moçona, sabe? Mas só tinha 14 anos. E fugiu com ela e veio morar no Paraíso, montou uma lanchonete ali. São tudo de família rica, sabe? E ele me conheceu, eu, fez amizade comigo, ficou querendo beber. Eu falei, Tião, agora minha mulher já completou 16 anos, já tô numa boa já com meu sogro, vou voltar embora para Goiás e nós vamos casar. Olha, o jeito que você é inteligente para lidar com gado, essas coisas, lá em Goiás eu arrumo um serviço, você vai ganhar lá no mínimo um salário e meio. Você quer ir para lá? Eu levo você junto, que você para mim é igual irmão meu. Falou comigo desse jeito. Falei, eu vou sim. Aí tava tudo pronto para ir para lá, e tem um homem em Paraíso aqui, empresário, Floriano Vasconcelos, não sei se o senhor já viu falar, não, já morreu. Nunca. Tem o Demar, filho dele, que é empresário também, sabe? Tem escritório onde passa registro, escritura, essas coisas, sabe? Eu era dentro de casa do seu Floriano, um homem empresário. Aí eu contei pro seu Floriano que eu ia embora. Sabe o que ele falou para mim? Ele perguntou o motivo, eu contei. Foi meu filho, o senhor é um segundo filho meu. Um homem empresário, ainda falam assim, que ele, a amizade que ele tinha comigo era honestamente. Um homem empresário, gostar de mim do jeito que ele gostava, não tinha interesse em nada comigo, não é verdade? Sempre ia nas fazendas com ele, lá em Consolação, homem dono de duas fazendas, um homem muito rico ele. Aí ele foi muito religioso ele. O genro dele era o segundo presidente da GM, morava em São Paulo. Aí não deixou você ir. Ele falou assim, olha, eu vou, vai vir uma parte da GM para o Paraíso, que aqui no Paraíso era Érico, sabe? E vai vir uma parte da GM aqui, eu coloco, sei lá. Foi assim, mas que dia que eu vou entrar lá, porque eu não tenho estudo, só sei assinar meu nome. O importante seu é o que a gente mais precisa. O senhor é uma pessoa trabalhadora. Uma pessoa de responsabilidade, uma saúde 100%, o senhor é uma pessoa maravilhosa, só no teu estudo, você trabalhando lá, você vai estudar. Eu não tinha nada que acreditar, não tinha onde cair morto. Aí eu falei assim, eu sou Floriano, eu aceito. Ele falou assim, põe você na GM em São José. Eu falei, o senhor falou, que jeito? Ele falou assim, meu genro é o segundo presidente da GM, né? Põe você lá. E daí lá você vai estudar à noite. E você foi lá então? Aí ele já na mesma hora já conversou com
com o chefe do departamento pessoal lá, Dr. Paulo Moreira, não esqueço disso. Ele falou, seu Floriano, o que o Sebastião é do senhor? Ele falou, ele para mim é um segundo filho que eu tenho. É um filho que eu adotei ele. Bom, seu Floriano, se é assim, a gente põe aqui, depois a gente põe na escola. Aí falou assim, mas agora tem uma escolha. Ele falou assim, olha, o dinheiro, meu filho, não vai dar contigo que você ganha. O dinheiro você tem que saber administrar ele. Dinheiro você pode ganhar o tanto que for por mês. Se você não souber administrar ele, você sempre está endividado. Você gasta tudo que tem no que gastar. E se você for um bom administrador, com um pouco de dinheiro, chega no final do mês, sobra dinheiro. Você chegou no fim do mês, não sobrou dinheiro, você vê o que você gastou que não tem necessidade, você não compra aquele lá. Ele vai ter que sobrar aquele lá. No outro mês vai sobrar mais um pouquinho. Agora chegou no fim do mês, você ficou devendo 100 conto. Aí chega no outro fim de mês, você vai dever 300. Vai chegar uma hora que você não vai conseguir pagar. Aqui no Paraíso, ele falou para mim, você vai ganhar um salário desse tamanho. Falou para mim, lá em São José, na GM, lá, você vai ganhar um salário desse tamanho. Ele falou para mim assim, olha, o pouco com Deus é bastante, se eu souber. Está a sua escolha. Aqui está perto da família. Ele falou, família não é bom você morar de parede e meia. Eu falei, não esqueci. Ele falou assim, a família é bom pelo menos uns 10 quilômetros longe. Assim. 10 quilômetros. É, 10 quilômetros. Porque daí você sente saudade, você vai lá, ela sente saudade, vem dizer. E se você tiver parede assim, tem gente que às vezes na própria família, se você vestir uma camisa nova, já fica olhando lá. Nossa, como é que ele conseguiu comprar aquela camisa? Então melhor que fique longe. Né? Então é melhor não tá vendo. Olha, se você tem qualquer coisa, não precisa você contar nada para ninguém, falar para mim. Só Deus precisa saber. Se você é casado, a mulher sua saber. Não precisa até contar os outros que você tem. Porque o Sofrano fala para mim assim, se você estiver no buraco, ó, 99% passa olha assim, fala, nossa, o senhor está no buraco ali, tá, larga a mão dele aí, está no buraco, diz que morra aí. Olha lá para você achar um filho de Deus para tirar você de lá. Você tem que confiar em Deus. Porque se você tiver Deus no seu coração, quando você cai um tombo ali, se você tiver Deus no coração, ele vem e gruda na sua mão. E carrego você. Ele falou assim, nós devemos ser igualzinho um bambuzeiro. Não esqueço de falar. Falei, por quê? Você não vê que o bambuzeiro é tão fraquinho? Tô fininho, né? E você não vê que vem aquela ventania forte assim. Ele deita lá no chão, o vento passa. Ele levanta de novo. Ele falou assim, nós não pode querer ser grandão se aparecer igual um calipe. Você não vê que um calipe é dessa gordura de pé? Mas de uma hora para outra vem um vento, vira com a raiz para cima. Por quê? É a mesma coisa de nós também, quando nós não tem Deus no coração. Que se nós for do lado do mal, eu falo assim, porque Deus dá de tudo para você, toda oportunidade. Mas uma hora ele vem, ele passa a mão, ele tira tudo e às vezes leva até o que você já tinha. E acaba pisando no seu pescoço, destruindo a sua vida. E Deus não, Deus te dá as coisas para você desinteressadamente. Então a única coisa que você tem que ter é Deus no seu coração. Então se você quiser ficar ganhando esse salarzinho aqui, você entra aqui, aqui você sente saudade de sua mãe, você vai, o quê, filho? Mas o papai, ele bebe cerveja, tá? Tá bom. Aí, então, mas cerveja é bom. Aí, deixa eu ver só. Aí, só não beber demais, né? É, não pode beber demais. Papai, ele bebe quatro. É, então. Mas daí, que eu tava falando sobre, aí o senhor falou pra mim assim, você ganhando um pouco, aí você sabendo administrar, eu quero que você estude, porque um dia você pode ser lá um supervisor da almoxarifada lá. Porque você é inteligente, ele falou pra mim. Você fartou a escola. Que... Mas você foi pra GM então? Não, eu desisti, fiquei aqui na parte da GM, que vem no Paraíso aqui. Ah, você ficou aqui na GM. Aqui. E quando ela veio pra cá, entrei lá sem estudo, sem nada. Só. Mas ganhava melhor que na roça. Ah, muito mais. E o outro que era. O salário dela aqui era dois salários mínimos na época. Então, por exemplo, se fosse hoje, ia dar quase 3 mil, né? É. E ela tinha hora extra direto. E aquele tempo que a fábrica veio era assim. Quando dava um feriado na quarta-feira, ela emendava o feriado. Quinta, sexta, sábado. Aí o que eu fazia? E tinha hora extra. Então podia trabalhar nesses podia dias. Trabalhar e era dobrado que ganhava. Aí o que acontecia? Dava o feriado na quarta-feira, aí tinha quinta, sexta, sábado. 3 dias, né? Eu ia os 3 dias. Chegava domingo, falava assim, e amanhã é domingo, você vem até meio-dia? Fala, vem. É.
Eu trabalhei no começo lá direto na fábrica, que no fim eu não sabia mais o dia da semana. Sim. Trabalho direto. Mas valeu a pena, seu tio? Nossa, vixe. Foi nossa. Assim que o senhor foi pé de meia. Olha, que eu tenho aqui, agradeço a Deus, primeiramente, né? E segundo, foi o serviço lá. E o senhor Floriano sempre cobrava eu. Tá estudando, foi o senhor Floriano, eu não aguento estudar. Estou trabalhando direto. Não dava direto, tempo. Direto. E eu pedi para Deus, Nossa Senhora, que me desse saúde para mim. Já vamos, já. Tá em... Vamos andando, então. Eu vou... Eu pedi para Deus, Nossa Senhora, me dar saúde para mim, sabe? E que essa fábrica não mandasse eu embora. Eu queria que Deus me desse condições de eu comprar um pedacinho de terra para mim construir. O tamanho que desse para mim construir uma casa. Uhum. Eu ia ficar muito feliz, porque eu tinha tanta vontade de deitar na cama, dormir e acordar. Fala, graças a Deus, essa casinha é minha. É minha. Ó, e Deus me deu muito mais. Acredito que eu consegui quase 10 alqueires de terra. 10 alqueires? Uai, aqui são, aqui dá, que passa de 5,5, né? É. A conta que fizeram. E tenho mais 4, olha lá, o senhor tá vendo que é a lombada, tá vendo que é gado lá? Sei. Lá cerca lá do gado. Tô vendo. Aí pro lado de lá, daquela cerca, até descendo a rodovina quando o ônibus aí meio mais 4 alqueires. É seu também. Ah, tá. Não devo nada pra ninguém. É lá que você vai morar, é lá que quando eu vou morar. Se vender aqui, é, né? Se eu vender aqui. Uhum. Deixa eu ver só, criei os dois filhos meus, dei um estudo pra eles, tá onde pude. Levei um filho lá na Via Mundo lá, tirei um carro pra ele. Desse carro mais simples, mais barato, sabe? Paguei quase tudo e o resto é exterminar. Levei o outro filho, a mesma coisa. Deixa eu ver só. Pra quem não tinha onde cair morto. Pois é. Não tá bom? É. Agradeço a Deus todo dia, agradeço a Deus todo dia. Observei. Ô, seu Tião, eu tô olhando pra essa árvore aqui. Que árvore que é esse aqui? Eu não estou conhecendo. Esse aqui eu conheço ela por mamica de porco. Então, mas eu estou vendo. Mas o senhor tirou as mamicas, então? Esse aqui ou o gado que tirou? É tanto gado coçar. É o gado de coçar. É tanto coçar. Eu estava vendo, mas eu falei, mas cadê? O que é que aconteceu com as mamiquinhas, né? Porque sabe quando que eu conheci essa árvore aqui? Ah. Foi em 1970 que conheci essa árvore. Sei. Então tem 30 anos. O senhor tinha 14 anos. É, para o senhor ver. Ela, ah, essa aqui mesmo. Essa aqui. Ah. Só que era vinha menor. Tava pequenininha. Ô Maria, você vai mesmo lá embaixo? Será que a Maria vai com nós? Ah, Maria, eu vou. Eu sou boiadeira, não tenho medo de nada. Ô seu Tião, eu tô vendo que tem bastante esterco ali. O senhor não tem capineira, né? Ih, ela não tá aqui. Será que ela vai aguentar aí com nós? Ah, sabe o que eu planto aqui pra beira desse esterco aqui? Não. Planto semente de abroba. Ah, mas o gado não acaba pisando. Não come por causa do cheiro. Mas não pisa, Zé, vem pisa, né? É muito difícil. É. Eu tenho a broba lá em casa, lá, que dá quase tudo esse minho aqui, ó. Mas então daqui você joga a semente aqui? É, põe pra beira da cerca. Olha só. Vocês vão embora? Você vai, mano. Monta aqui o pastor. Ih, monta não voa. Monta aqui até o punhal que você colocar você no caminho. Pegar o trilho aqui, ó. Pegar o trilho do gado. Ô, meu Deus! Pulou, Mari. Você consegue andar então, velho? Ela não gostou do colo. Ela quer andar um pouco. Quer andar. Isso. Ô, Sofia, vem pra trilha aqui, Mari. Vem pra trilha. Aonde que é a água então, gente? Lá embaixo, a bolinha lá. Você nunca foi na água, Sofia? Um dia eu nadei lá no fundo. Ah, mas pelo jeito parece que você não vai muito lá, né? Meu pai, só eu e ele, eu vou até naquela trilha, até lá embaixo pra ver a cachoeira. A gente conseguiu ver um portão de tamanho aqui. Trilha, né? Bolinha vai em tamanho. É o bolinha ou a bolinha? Bolinha. Mas é macho ou fêmea? É fêmea. É fêmea. É fêmea. Ali tem, nessas argonas aqui, tem aquela pitaia, sabe? Ah, trepou uma pitaia lá. Eu não conhecia, essa fruta, sabe? Aí um amigo meu de lá de São Bento, lá, ele veio um dia conhecer aqui. Aí falou, nossa, que beleza, tava tudo maduro. Ah, tava madura. Aí ele perguntou pra mim assim, você não come? Não come, que lá? Falei, nem sei, isso aí é uma fruta cara. Sabe quanto que eu pago o quilo nela? R$30 eu paguei lá em São José dos Campos. E aqui estava dando? Estava perdendo. Perdendo. Aí ele pegou, apanhou um, explicou para mim como tirava. Como que comia. Tirava os espinhos dela. Mas é uma fruta gostosa. É muito boa, Olha lá. Escuta, ô seu Tião, aqui já estava formado de pasto quando o senhor chegou? Aqui era cafezal aqui.
Ah, então o senhor que formou os pastos? Não, já estava, daí eu fui formando devagar. Porque só cortaram o café, né? Desde a beira da rodovia até em cima, que tudo era cafezal. Tudo era café? Tudo era café. Hoje, se tivesse esse café aqui, não tinha trabalhador para trabalhar hoje. Se fosse hoje, não tinha gente para colher, né? Vamos conversar, escuta aqui. O que vocês querem? Escuta para vocês verem que tem cachoeira mesmo, falei a verdade. Não, mas nós estamos indo lá ver mesmo. Escuta. Tô escutando. Tem bastante água mesmo, hein? Teve muita gente da minha família que falou assim, Tião, vou falar assim, você é uma pessoa de Deus mesmo. Falei, por quê? Para quem não tinha nada na vida, morar na casa dos outros, morar de favor na casa dos outros. Agora tá com esse terrenão aqui, né? Tem tudo isso. E graças a Deus, não devo nada para ninguém. Eu tô escutando. Aí vamos pra floresta, gente. Agora não vamos entrar na floresta. Agora não vamos na floresta. Nossa, aqui é bem diferente, gente. Bem gostoso aqui. Muda a temperatura, fica uma delícia, fica fresquinho. E olha que pedrona linda. Depois a gente vai descer lá embaixo e mostrar a água pra vocês. Olha só que coisa mais linda essa pedra, gente. Com essas raízes nela, ó. Eu vou descer lá, tá? Vou descer lá. Descer pra mostrar pra vocês. Tem bem aguinha aqui, viu? Nós estamos na época da seca. Olha só. Gente, aqui, nossa. Aqui é um paraísinho, viu? Olha só o tanto de água que tem. Nossa, que lugar gostoso. Meu Deus do céu. Olha só que lugar, gente. Pelo amor de Deus. Fala a verdade. Essa água aqui é um tesouro, gente. Vou mostrar mais para baixo, que eu acho que tem é diferente a paisagem, né? Lá em cima é a cachoeira e o tanquinho. Mas aqui também é bonito. Tem várias quedinhas d'água. É, agora tô entendendo o valor que tá sendo pedido aqui. É muito bom. Aqui nele falou que a cerca tá para lá do rio, né? Olha lá. Bom. Vocês acharam um banco, né? Ô, seu Tião, é muito lindo esse lugar aqui, viu? Nossa, tem um tanquinho ali, a cachoeira. Então, como é que chama ele? Esse Demar do Floriano mesmo? Ele falou pra mim, falou assim, Tião, se um dia, ele conhece aqui, sabe? Ele falou assim, ó, eu tenho duas fazendas, umas coisas bonitas da natureza, igual tem no sítio seu lá. É. Na minha fazenda não tem. Tem assim, nascendo de água, todinho assim. Mas tem muita água aqui. Mas água assim, correndo nas pedras, mato assim. Ele falou assim, ó, esse lugar aqui parece um ar de lazer aqui. É, mas é uma área de lazer natural. Não precisa fazer nada aqui. Então, já tá pronto. E vai ter até banco. Até o banco já tem pra sentar, ué. Aí ele falou pra mim, falou assim, ó, se um dia você encontrar uma pessoa que tem contato com esses turistas assim, e ele tiver a bondade de conversar com uma pessoa desse e trazer aqui, ele ainda falou, você pode preparar o coração seu. É, porque... Você pode preparar o coração seu. Desapegar, né? É. Que ele vai chegar aqui e vai falar, quanto você quer aqui? Você vai falar assim, eu quero tanto.
se ele não fechar negócio com você na primeira, ele vai chorar um pouquinho, mas que na hora dele ir embora ele vai fechar negócio. É verdade. Certo? O desenho nosso eu agora... Eu acho que então, tá certo, viu? É. E o desenho nosso agora é a natureza, porque eu gosto mais de ver a natureza. E você não vai ficar com saudade daqui também, Sofia? Eu vou. Vai, né? Aí o Demar falou pra mim assim, ele falou assim, olha, tchau, sabe por quê? Porque o turista... Ele dá valor nas coisas da natureza e não dá valor numa fazenda. É verdade. Não, é. Ele falou porque o turista, ele quer as coisas da natureza. Porque uma fazenda para pôr boi, para fazer plantação, ele vai procurar um lugar plano, é. Onde ele vai trabalhar com maquinário. Agora, quem quer o lugar para a natureza é desse jeito que ele quer. É. Ele falou assim, e eu mesmo, por exemplo, se eu for comprar um lugar desse aqui para mim, nessas coisas de natureza eu não dou. Não serve, porque trabalha com... Porque a terra, eu quero a terra para mim invernar boi, para mim fazer plantação de outra coisa. E aqui, como que eu vou destruir essas coisas de natureza? Verdade, então, isso aí para mim tanto faz ter como não ter. E falou, e o turista, ele vai numa fazenda tudo bem arrumado, e não compra, e vem num lugar onde tem essas coisas da natureza, ele dá um buta de um valor. Ô seu Tião, eu queria conversar um pouquinho com o senhor da sua vida, mas aqui tem o barulho do rio, né? Eu não sei se lá pra baixo diminui o barulho, porque eu também não quero deixar o senhor no sol, né? Ali pra lá já diminui um pouco, né? Ah, diminui. Aqui a queda maior, né? É. Aqui, ó, pra ver só. O que é isso aqui? Isso aqui é da árvore, é da figueira. Ela dá umas frutinhas. Figueira. É. Ontem eu fiquei sabendo que dá pra comer esse frutinho da figueira. Essa frutinha a gente come, ela é docinha. Ela. Quando tá madura, tá, né? O Demar falou pra mim outra coisa. Ele falou assim, olha, a benfeitoria na propriedade, você tendo dinheiro, você faz do gosto que você queira. Mas as coisas da natureza, não. Só Deus faz. Só Deus. Demora, viu? Demora. E esse aí vai muitos anos. Vai muitos anos pra fazer, é verdade. Você falou agora, benfeitoria, você faz, a pessoa tendo dinheiro faz do gosto queira. É, aqui tá ajeitado mesmo, viu? Mas daí se eu tiver assim algum conhecimento... Vem, Maria, levanta. Não, eu não tenho conhecimento. Mas a quantidade de pessoas que vai ver esse vídeo, eles vão querer falar com o senhor. Segura na mão dela, Maria. É, Sofia, ela entrou no caminho errado. Ela entrou na terra surta lá. Ah, escorregou. Não, eu mesmo não tenho esse tanto de pessoas. Eu não converso muito com as pessoas, só nos vídeos. É as pessoas que vai ver os vídeos que vai falar. O senhor quer que eu vá na frente, o senhor vai na frente. É não, essa trilha. É essa trilha aqui, né? É. Deixa eu ir na frente então. É, porque na frente é mais fácil pra ver. Não, porque daí eu filmo o senhor vindo. Ah, mas aqui tem barulho também, não tem? Mais pra lá, acaba barulho. Ah, é mais pra lá, né? Então vamos mais pra lá. Pra achar um lugar mais silencioso pra nós sentar e conversar, contar a vida do seu Tião. Nossa, tá cheio de terra, filho. Por isso que você tá chorando. Mas já entrou terra com o pezinho dela, coitada. O meu também. O seu também. Tira o chacoalho. Aí. Mas eu vou falar o senhor. Eu agradeço a Deus ainda a saúde que é que eu tenho. Eu trabalho na minha vida desde quando eu aguentei andar atrás do meu pai. É isso que eu ia perguntar pro senhor. Desde quando eu aguentei andar atrás do meu pai, porque eu era o filho mais velho, certo? Lembra o primeiro serviço que o senhor fez? Ah, o primeiro serviço era capinamilho. Capinamilho tira leite. Como a... Eu lembro que eu ia tirar leite, meu pai ensinava assim, pegava no peito da vaca, vim do... Espremer pro leite sair para baixo e voltava para cima. Voltava para cima. Até que peguei a prática, sabe? Uhum. Com 9 anos a vaca do leitinho mole, assim, eu tirava. Uhum. Tirava no instantinho. Aí daí depois trabalha. Onde que era isso aí? É lá naquele lugar que você isso, falou, né? Isso, lá perto do Recoco. Do Recoco, né? Bairro dos Rosas lá. Tá certo. Bairro dos Rosas lá. Então, quando o senhor ia capinar milho, a enxadinha era pequenininha? Era já uma enxada que já estava bem gasto. Ah, que já estava gasto, então já estava menor, né? Enxadinha mais pequena. Então, meu pai, ele engordava porco, sabe? É. Meu pai mexia de tudo. Meu pai engordava porco. Meu pai fechava assim 10 porcos para engordar. O ano que meu pai colhia menos milho era 100 sacos de milho. 100? 100 sacos. E aquele milho era tudo arado, com arado de boi. Eu com 14 anos já comecei a segurar o rabo de arado. Quantos tombos não caía, o arado ia assim, pegava numa pedra lá, num toco, dava aquela erguida no rabo do arado. Você conhece bem o arado, né, de boi, né? Você... O arado dá aquela levantada e jogava lá embaixo. Levantar tucho de terra.
descarso. Descarso. É. E não sei por que meu pai podia comprar. Pai podia comprar. Não comprava. Mas não, mas ele fala caipira, fia. É a língua que ele aprendeu, ué. Então... Deixa ele falar, eu acho bonito que ele fala descarso. É, seu filho. E eu entendo e gosto. E seu filho. Aí, então ela fica falando pra mim, eu falo assim, nossa, mas o vô fala tão errado. Aí eu falo, diferente. Aí eu falei pra ela um dia, né, Sofia, que eu tava com água no pormão, né? Pormão, é. Pormão. Ela, eu vou, eu falo pro médico pormão, não é pormão não, não é que é, Sofia? Pormão. É pormão, Ela vai ensinar aí. Você tá ensinando o vô, então? Eu e ele aprende? Ele é bom aluno? Já tô aprendendo. Mais ou menos, né? Mas não. Daí que eu tava falando pro senhor, coía o milho, nem engordava os porcos, né? E meu pai levava lá no córrego do Bom Jesus. Mas ele levava tocado? Não, matava. Matava, levava no lombo de burro. Lombo de burro. Mas não era só meu pai, era todo mundo. Todo mundo. Não tinha caminho. Tinha um dia de mercado? É, já tinha. Vendia direto, não sei como ele vê aqueles butos, aqueles capadão. Vendia direto? Direto, toda semana. Quando não vendia lá no córrego do Bom Jesus, vendia em Consolação, trazia aqui no Paraíso aqui. E meu pai também mexia com o negócio de vender, de comprar galinha. Ah, galinha e queijo. Tudo ele puxado comprava na queijo? Comprava e levava para um homem lá em Consolação. Como que ele levava os queijos? Era naquela caixa de madeira? Isso, era uma caixinha de madeira, assim, tipo um... Isso lá é canudo, né? Canudo, é, isso. É, tipo uma canasta aí. É. Então forrava de folha... Oi, que filho? Vai pescar. Então pesca. Forrava de folha de bananeira aquele cachãozinho, né? Enfileirava de queijo, daí fechava. Ela, amarrava bem amarrado ali e punhava no cargueiro. Que legal. Meu pai levava dois burros carregados de queijo e dois burros carregados de galinha. Galinha, mas e o porco? O porco essa era de mês em mês. Ah, tá. Agora a galinha e o queijo era todo final de semana. Tinha um homem lá que comprava para lá para São José dos Campos. Ah, tá. Ia revender. E revender. É aquele um que tem hoje casa de ração no Paraíso ali, o Luiz Marque, não sei. Comercial Paz. Era da família dele. Esse Luiz Marque morava em Consolação. Uh-huh. O pai dele tem fazenda lá, dizendo que o meu avô já morreu também. Uh-huh. Meu pai levava para ele lá e de lá ele levava para São José dos Campos. Sei. Interessante, não tinha peso o frango. O frango tinha que dar 1,2 kg. 1,2 kg até 1,4 kg. Era frango de escala. Então ele tinha um preço. E daí tinha o frango que tinha que dar o mínimo 1,5 kg até 2 kg, daí que era o frango normal. Tá. Não tinha balão, não tinha nada. Então era duas qualidades. Era duas qualidades, era baseado na mão. Na mão. É que esse aqui dá 1,8 kg, esse aqui vai, e a ponta. Uhum. Então o cargueiro de puxar frango, ele tinha 3 andares. Embaixo a portinha dele, aí no meio tinha outra portinha, outra parte. E em cima tinha a tampa, tinha outra parte. Peraí, mas não era um jacá então? Era o jacá, ué. Mas tinha portinha no jacá? Tinha portinha, feito de bambu tudo. Feito de bambu. É. Meu pai fazia aquilo lá. E eu, se for pra fazer também, eu faço. Você aprendi faz? Também. É. Meu pai fazia e agora o jacá de palevosquedo era o jacá normal de puxar milho mesmo. Sei. Já fazia o canudo de queijo já do tamanho cabeça do jacá, para descer em piar. Para descer em piar. Lotava, né? 2 burros de queijo. E 2 de galinha. Como é que tinha galinha para vender nesse tempo? Como o povo criava tanta galinha caipira nesse tempo? Mas era tudo com milho que vocês plantavam? Tudo com milho. Não, meu pai comprava, né? Mas de certo... Comprava no bairro inteiro, era tudo criado no milho. É, porque não tudo tinha criado. Essas grandes plantações de milho que vendia nas casas vinha, de ração, né? Não tinha nem casa de ração, não tinha. Existia. Não existia isso, né? Não existia isso. Uhum. Era tudo produzido na roça mesmo, né? Uhum. E coisa engraçada, roçava um mato desse aí. Quantos matos um judeu roçava? Mais grosso que esse aqui. Derrubava tudo no machado. Derrubava no machado. Roçava tudo com a foice por baixo. E daí nesse tempo, meio de agosto, aí ia nos pau assim de machado, aí derrubava tudo. Mas depois vocês queimavam também. Daí quando dava o final de agosto, metia fogo. Meu Deus, que altura de fogo que aqui dava aqui lá. Queimava o cara na cinza e plantava o milho. No milho. Sem adubo, sem nada. Sem adubo, sem nada. Como é que dava milho, abóbora e feijão ali? Agora hoje, se não arar uma terra, não gradear, não pôr carcalho, não pôr adubo, não vai, né? Não dá uma produção mais ou menos. Tá certo. Você vê como que mudou.
como que mudou. Eu vou pegar essa vara. E hoje, Maria, por exemplo, que tem um motosserra, pode chegar num mato desse aqui e cortar a madeira, não pode cortar mais. Não, né? Pode mais mexer, pode. Com essas coisas, né? Pau dessa grossura é arde dois de machado, um do lado e outro do outro. Nossa. Afundado aqui um pouco, derrubar aqui. Ô, seu Tião, e a casa que vocês moravam lá? Que a casa que eu fui nascido e criado, era uma casinha comprida, assim, de barro. Ainda falei pra Vera, eu tenho vontade de fazer uma casinha dessa. Ah, mas não é gostoso? É uma casinha de barro barreado, janelinha de tábua. De madeira serrada. De madeira serrada. O chão é chão assim mesmo, de sabe? Terra. A minha mãe rebocava, lá tinha tarde tabatinga, sabe? Ah, barro branco, e, né? Tinha o branco, e tinha o amarelo, e tinha o cor-de-rosa e tinha o preto. Ah, é mesmo? É porque lá é um clima frio, sabe? Sim. É um clima frio lá na região nossa lá. Então rebocava o chão, a mamãe rebocava o chão todo final de semana, com aquela tabatinga assim. Mas rebocava o fogão amarelo, e as paredes, não? E daí a rebocava de branco, o fogão e as paredes, tudo rebocadinho de tudo branco. Tudo rebocado. É. A casa não tinha prego. Prego era só nas portas, só. Era tudo amarrado de cipó. Tudo amarrado de cipó. Amarrado de cipó. É, cortava os barrotes, que eles falavam, as varas de pau, né? Barroteava. Isso. A casa. Tudo amarrado no cipó. E aí era taquara atravessada. E daí rachava os bambus, aí amarravam assim, era... Alternado, né? É desencontrado, desencontrado um da outra. É. Aí eles chegaram no final de semana aqui pra barrear, né? É. Cavucava pro lado de cima da casa, assim, metia água lá. Fazer aquele barro que a turma amassava no pé. No pé. Dava no joelho, assim, aquele monte de barro. Uhum. Aí carregava barro nas costas, assim, isso, ué, para levar lá dentro. Já acabou, vi, já vi carregar. Acabou que punhava o braço nas costas. Então, nem ia pegar o punhadinho de barro, punhava nas costas. Fazer aquele monte nas costas, igual um cupim, né? E a pinga rodando. E, não, e tinha gente lá que bebia de ficar ruim mesmo. Fica. Ficar ruim. Mas ninguém brigava. Não brigava. Não brigava, não sei porquê, né? E o outro que andava tudo armado, né? Que as facões, que é o mundo na cintura. É, mas não brigava. É, o outro levava garrucho, aquelas garruchonas, canão desse tamanho assim, com bala, mas ninguém carregava por carregar aquilo lá. Sei. Ninguém caçava. Agora hoje... Era meio de onça, será não? É, acho que é mais meio de bicho. De bicho. E hoje o que acontece? Hoje não pode andar armado, né? Que se andar armado é perigoso um matar o outro. Tem que ter porte, né? É. Aí a casinha nossa não tinha tranca. Não era só nossa, todo mundo. Todo mundo. Na porta não tinha tranca. As dobradiças eram de couro? Dobradinha esse ar de couro e ar com tramela. Tramelinha. É, tramela. E bem no rumo da tramela da porta era um buraco, cabia a mão ali. Cabia a mão pra trancar, né? Pra trancar. E cortava uma tira de pano e pregava na porta. Aí pregava um prego pra puxar, amarrar a porta por fora. Pra amarrar, é. Nós ia pra Consolação, passar a Semana Santa, ficava lá desse jeito, ninguém não mexia. Cê, então, quando tinha porco, Semana Santa, você esposava em Consolação. Consolação. O meu pai ficava na roça, sabe? Ah, o pai ficava. É, mas meu pai punhava colchão, travesseiro dentro do cargueiro, sabe? Dentro do cargueiro. E arriava a outra, minha mãe montava a cavalo, a criança era pequena, punhava em cima, o outro amarrava na garupa. E daí depois nós pegamos um tamanho, aí sabe o que, que meu pai levava nós? Levava nós dentro do cargueiro, dentro do jacá. Isso. É, levava nós em Consolação. Essas, né? Essas crianças nunca andaram dentro do jacá, nunca, no burro. Nunca andaram de jacá. Nunca, né? Nunca andaram. Aí ele levava nós lá em Consolação, lá, e meu pai levava nós no sábado. Aí domingo, já era domingo de ramo. Aí levava nós nesse sábado e ia buscar só nós, ficava a semana inteira. Ah, ficava a semana inteira. E meu pai ia de noite, que precisava ficar em casa para tirar um leitinho lá e fazer um queijo, né? É. E tratar de galinha, que tinha muita galinha. É. Porco, pata, angola, nós tinha muito. Então, meu pai tinha que ficar durante a semana para tratar. Sujetivo. Aí tratava, sujetivo. Tratava ali. E quando era de noite, meu pai enfiava a mão pro buraco da porta, né? Trancava a tramela lá dentro, lá, ficava lá. E muitas casas... Ninguém mexia. Escuta, como que era o telhado, a cobertura? O telhado era que é até comum, tem que eles comum, falam. É. Hoje, eu ainda tenho umas três teias guardadas ali. É bonita aquelas teias, é bonita, teias, né? É a coberta assim, é comprida assim, os caibos tudo amarrado com cipó em cima. Os caibos amarrados amarrado com cipó. Não era pregado, não, os caibos. A ripa era partida do bambu também, né? Partido do bambu. Partido do bambu amarrado com cipó. Você já viu ripa fazer de coqueiro, de jerivá, de palmito, não? Dessa não vi, não. Vai também. Não fazia. É. Então eu lembro que quando ia fazer a casa, então ia lá no mato, lá tirava uma pia de cipó e enrolando, tirava o cipó e enrolando. Você fazia uma rodinha. A qualidade de cipó que era? Era o cipó São João que eu mais usava. O cipó de São João é esse que dá essa flor, é dá essa flor de abóbora, né? Isso, dá uma flor. Dá um dedo comprido. Isso, no mato ela dava assim, que subia na árvore, parecia um fio. Então cortava no pé, puxava aí ela puxava. Lá, limpava, cortava a ponta, enrolava ela, a modo de enrolar uma roda de arame. E lá não que tinha esse barro preto, meu pai levava aquela pia de rocha, chegava lá e enfiava lá.
Para ele não endurecer. É, ele soltava tudo a casca. Ah, para soltar a casca. Daí quando chegava no dia de amarrar o madeiramento da casa, aí o que que fazia? Aí ia lá, tiravam assim, tava tudo macio aqui. Escuta, lá. Escuta, mas ele saía tinha que partir ele ou usar? Não, já tirava mais ou menos numa grossura. Uma grossura certa, pra boa para usar, pra né? Usar, pra não precisar partir. Que se ele fosse muito grosso, aí tinha que partir. Aí tinha que partir, né? Eu usava muita corda também, porque mexia com muito milho, para arcear jacá. Não tinha corda assim no mercado para comprar. Até tinha, mas era muito longe para vir no Paraíso. Fazia corda do quê? Fazia corda de imbira. De imbira? De imbira de sapo, é uma árvore. Ah, eu conheço imbira de sapo. Ela então, é forte, meu, né? Meu pai ia lá com machado, ele cortava assim, e tirava... essa cor aqui? Tirava aquela lasca dela assim, puxava ela ia lá na ponta. Vamos explicar para as pessoas que o senhor fala imbira, é a casca da árvore. Da árvore, que ela sai que nem se fosse um... Isso. E a árvore mesmo, nem conhecia ela por imbira de sapo. Eu também conheço esse nome, é. Ali embaixo ali tem uma árvore dessa uma. Aí a gente tira aquela casca, aí a gente arca ela assim, ela quebra assim. Não, Maria, não faz isso não. Calma, não, Maria. Ela não tá faz isso não. Coitada. É. Aí, é só não rolar lá para baixo, viu? Eu tô ligado no C. Aí nem né, quebrava, arcava assim, ela quebra assim, tira aquela casca dura por cima. Ah, tira aí de ela cima. Fica só a parte branca de fora. Mais molezinha. E esse meu pai levava também lá no brejo, lá, enterrava lá, deixava lá uns 8 dias enterrado lá. Mas aí vocês amarravam com uma embira ou vocês trançavam? Não, ela? Daí nem né, tirava ela e aquela embira a gente aproveitava, tirava três. Tirava puxava três? Puxava assim, tirava uma casquinha, é. Partia de novo, tirava outra casquinha, fazia aquele monte. Aquilo aí, amarrava? Não, daí colocava ela no cambito. Sei. Metia o cambito coxa-fumo. Aí colocava no cambito lá, nós, molecada, ia coxando, meu pai ia emendando. Tinha uma prática, emendava uma na outra assim. Uma encapeava ela assim. Sei. E fazia aquele tento. Sei. Fazia aquele tento e rodava. E daí expôs que ia tecer a corda. Fazer a corda de três tentos. Ah, corda com três tentos? Com três tentos para fazer arça de jacá. Nossa, mas era forte isso, então? Nossa, virgem. E chegava o tempo da chuva, que lá pode molhar, que pode não molhar. Espicha nada, né? Escuta, mas vocês não passavam uma gordura ali, nada assim não passava proteger? Nada. Depois que ela curtia lá. Depois que ela curtiu, tá bom. E o meu pai arceava também com couro de boi, sabe? Com couro. Coxava assim, fazia aquele tento coxado, uhum. Mas que lá quando chegava na época da chuva para puxar lenha, uhum. Então molhava muito o cargueiro, assim, ela espicha. Sempre tá encurtando ela, entendi. Regulando ela. E a embira de sapo não acontecia isso. E a embira não. A embira podia molhar. Ô seu tio, a primeira vez que eu ouço alguém falar de corda de embira de sapo. Achei muito legal o senhor falar fazia isso. Fazia botar cordona assim que dava pra laçar gado. Dá pra laçar gado? Olha só. Como é que me é forte, que era difícil, então. Né? Agora o corno eu usava mais pra fazer rabo de tiradeira. Fazer o rabo tiradeiro, não sofinho, faz isso não, só uma parede, é que são tampa ali. Aí né, fazia rabo tiradeiro, meu pai fazia rabo tiradeiro, daí era do couro do boi. Do couro do boi, é. Nós matava gado por meio do pasto, assim, comia, nem sabia se estava doente, né? Ninguém ficava doente, né? Ninguém ficava doente? Hoje não pode matar mais. Não, faz assim não. Doutor, deixa nós conversar um pouquinho. Aí, depois a gente conversa, tá bom? Nós fazia tudo isso, pra você ver como que era difícil. Né? Eu falo para os dois meninos meus hoje. Fala assim, olha, o povo acha tão difícil hoje as coisas. Não sabe hoje, como foi ontem. Que maravilha está hoje. É. De primeira a pessoa ficava doente em casa, ia no mato lá buscar mato para fazer chá. Outra hora, quando vi que não sarava mesmo, aí montava cavalo e ia lá em Consolação numa farmacinha, tinha lá. Ah, tinha farmácia. Tinha lá, falando assim, olha, fulano em casa lá tá com uma dor no estômago que não tá aguentando. É. Podia ser uma doença grave, né? Será que é melhor a gente ir pra casa? Já que nós vai. Porque eu acho que elas já estão, já deu a conta delas, né? Olha lá. Aí sabe o que nós fazia? É. Chega lá, fala pro farmacêutico, fala assim, olha, a minha mulher tá com uma dor assim no estômago, assim. Ele olhava na prateleira lá, dava um remédio azóio, não tinha estudo, não tinha nada. Sei. Às vezes que remédio levava e sarava, né? E às vezes ele acabava de morrer, né? Eu falei pra ele agora, hoje tá facinho. A pessoa sente uma dor, liga lá, o carro vem buscar, chega lá, o doutor vai examinar do pé da cabeça. Escuta, e benzedor, benzedeira, tinha aqui? Ah, tinha bastante. Vocês levavam? O senhor chegou aí, não? E eu cheguei mesmo no benzedor. Porque às vezes assustava, né? E não sei... E eles falam negócio de promessa, né?
Promessa. Eu fazia tanta promessa. Eu quero saber por que tem isso daqui na parte de cima. Eles falavam que promessa que não vale nada. Lá tinha uma mulher lá que levou ela para Cambuí e falou que ela não tinha mais cura. Uhum. Aí o homem vinha vindo embora, aí tinha uma Santa Cruz lá. Aí ele fez promessa para Nossa Senhora que tinha lá na Santa Cruz, que se a mulher dele sarasse, ele ia construir uma igreja lá, custasse o que custasse, uma igrejinha lá, que lá passava uma água. Aí ele falou que ele ia levar uma garrafinha, um vidrinho daquela água, ia dar para a mulher dele, ia falar que era o remédio que o doutor tinha dado. Já conheci essa história. E ele levou o vidrinho de remédio, de água, deu, falou assim, esse aqui é o remédio que ele deu. Você vai tomar 3 vezes no dia, dava uma coisinha de água para a mulher. Mulher sarou. Levantou. Aí ele foi lá e construiu a igreja. A igrejinha de Santa Cruz. É. Ô, seu tio, vamos subir para deixar essas meninas mais tranquilas? Que eu acho que elas estão incomodadas. Depois nós conversa mais.